Fala galera! Boa noite pessoal, mais um desafio Laricão vai começar, valendo até R$700, se bater o recorde. Participante de Cacaria, cidade vizinha aqui de Piraí, bem próximo aqui de Paracambi. Tá com fome, comeu hoje? Não. Qual o nome? Seu nome? John Break. John Break, pessoal, famoso John Break de Cacaria. O cara come 1 quilo de arroz por dia, 250 esfirras por semana. Vamos ver se a Laricão ele vai matar em 5 minutos ou em 3 minutos e 2 segundos para bater o recorde. Pode trazer, Matheus, fazendo favor. Até 1,5 quilo, pessoal. Zerou. 1,486 gramas é o peso da Laricão. Tá na faixa. John Break, quantas fatias? 8. 8 fatias com o John Break. Pessoal, prêmio. Comeu em 5 minutos, abriu a boca, tá vazia, quinhentão no bolso. Se comer em 3 minutos e 2 segundos, o recorde é 3 minutos e 3. Batendo o recorde, leva 700, mais o troféu e a caneca do desafio Laricão. Respondi ele aí. Deixa eu cortar aqui, jogo aí. Respondi ele aí. Deixa eu comer, vou responder. Ele tá perguntando, o que tá perguntando? Cadê a torcida do John Break aí, pessoal, que tá assistindo na live? E o pessoal pelos bastidores estão comendo pizza aqui, hein? Tá com fome? Tá. Vê se a temperatura dela tá legal, se vai te atrapalhar. Manda dar o que é, galera aí, ó. É de assistindo. Pessoal, manda a curtida aí, manda o like, comentário. Da onde você tá assistindo a gente, aonde o desafio tá chegando. Comenta se está gostando do conteúdo, se tem alguma ideia para a gente estar lançando aqui para vocês. Vamos embora ver se o John Break vai levar o prêmio. Está contando 10 segundos por fatia. Hein? Ele falou que vai comer em 10 segundos por fatia. Hein? Preparado, John? 3, 2, 1, valendo! Botei o cronômetro aqui para ele estar assistindo, tá, pessoal? São mais de 140, esse é o desafio 141? 141. Desafio 141, pessoal, o desafio mais procurado do Rio de Janeiro. Vem pra Paracambi ganhar dinheiro, você que gosta de comer muito, ou tem algum amigo aí que come bastante, esse aqui são os amigos, tem um grupo de amigos aqui, eles trouxeram os fominha. O cara come 1 quilo de arroz por dia, pessoal. Bora! Empurra pra dentro. Ih, o pessoal tá cobrando aqui, não era 10 segundos por fatia? O pessoal tá acabando a pizza aqui já, o desafio tá rolando aqui, ó. É verdadeiro estudando, pessoal. A boa, bicho! Qual é o apelido mesmo? John Break. John Break. John Break. Tá falando break. Mas ele tá indo, pessoal. A questão é o tempo, né? Parece que ele come bem mesmo. Agora a velocidade é mais difícil. O Luan tá falando aqui que o Luan devia sair de live, ele dá uma fome da pele. Valeu, Luan, obrigado. Toda live, Luan tá aí. O pessoal tá falando que ele tá dando PT já. Vamos embora, bora. Ainda tem tempo, vambora. 40 segundos, pessoal. Tem tempo. Se ele comer em 10 segundos, o cara fatia dá. Agora dá. Dá, que não pode. Um quilo e meio, pessoal. Quem quiser ganhar dinheiro comendo pizza, vem pra Paracambi, hein? Chama a gente no WhatsApp aí. Quem quiser o número que tá lá na bio do Instagram, já segue a gente também.
tiver algum amigo que come bastante, investe neles. Quanto é a taxa de inscrição? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quá, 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 quá. Mas o jacaré daqui a pouco, rapaz. Não sei, não conseguiu, foi bem. Lavou três pedaços com garacinho na mão. Comeu bem, tá, pessoal? Tá bom, Zito? Boa. Aí, pessoal, pizza top. Como eu falei, massa fininha. Ingrediente de primeira, porém é bem pesada. Bem recheada. 300 gramas é a máxima, 1.200 de recheio. Então, mas se você tem alguém que come rápido, além de comer muito, comer rápido, deve parar com isso. Boa, né? Olha, aí deixou com as amigas, pessoal. Eu largou três fatias ali, ó. Tem duas amigas ali, ó. Certinho. Pessoal, obrigado pela audiência. Acompanha aí que daqui a 10 minutos tem outra live. Valeu. Pode sim, né? É o tempo. Não vou deixar sozinha essa, não. Acompanha. Tá na parede, né? Boa, boa mesmo.